Isso é gorfo? Isso é vomito, meu! Que nojento! Elas estão de volta. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Em grande estilo. Ao encontro. Vem dançar. Mas elas não estão sozinhas. Oi, Rita. Você lembra de mim? Claro, não tinha como eu esquecer. Oi. Bom dia, dona Mariana. Bom dia. Mariana, tudo certo aí? Tudo andando, tudo perfeito. Vai na frente, ô! Augusto Henrique. Ah! Vou abrir os portões! O quê? Aqui, agora? Isso! Como diriam os cariocas, meu? O mar tá bonzão, vou dar um tibum. Meu mocaça. Você vai ficar de cara quando você vê o poder dessa pequena pulseirinha. E quando essa galera se encontra, o show não pode parar. Se o cara quiser porco, as galinhas, as cabritas lá no camarim, leva. Ok, caseiro. Em menos de um minuto, os portões se abrem para dois dias de som, fúria e paz. Segundo a organização do evento, as chuvas estão chegando! Ai, que saudade que eu tava disso, estrela! Welcome to the paradise, Angel. Augusto Henrique vai dar a pulseirinha dele pra você. Aqui só entra com pulseirinha. Que saco! Você tá olhando, meu? Nunca vi ninguém revolte! Muita calma nessa hora, galera. O que você pensa na hora de compor? Eu não escolho meus pensamentos. É o pensamento que me escolhe. Um filme pra enlouquecer os fãs. Olha só, Renan está chegando. Olha só pra ele. Carinho demais. Uma comédia com tantas feras. Eu tenho 5 milhões de seguidores no Twitter. Eu fui 6 vezes colírio da revista Capricho. Que é impossível dizer o nome de todo mundo. Moreno? Não. Louro? Louro? Ruivo aqui, ó. Saiu agora. Não, terminou mesmo que ele tá de cabeça pra baixo. Eu tô devendo muita coisa, muita gente. Senhores, mucha calma nesta hora. Muita calma nessa hora, 2. Que adrena, mano. Isso aqui tá animal.